galera, aqui quem fala é o Leozera 007. Bom, galera, no vídeo hoje eu tô trazendo pra vocês mais um vlog. E bom, eu tô trazendo aqui um vídeo com essa linda gatinha. Dá um oi aí. Sim, essa é a Dora, galera. Eu tô aqui na casa do meu padrinho. Tio Beto, fala oi. Oi, tudo bom, galera? Bom, eu tô bem me divertindo, olha aqui. Nossa, mano. Olha isso. Olha isso. Mano, isso é... Mano, essa gata corre... Mano, essa gata corre muito, velho. Essa gata é muito agressiva, ela pula, velho. Sério, quando eu tava aqui, eu não tava gravando, velho. Eu tava brincando aqui com ela, mano. Ela dá uns pulos, caramba. Que pelo amor de Deus. Eu não sei o que eu faço. Eu sempre falo isso em todo vídeo. Bom, eu acho que eu vou fazer. Eu vou ficar aqui brincando com a Dora mesmo. Eita, preola! Mano, ela vem avançando aqui no meu pé. Tá, galera. Se vocês gostaram desse vídeo, deixe o gostei. Nossa, se você não for inscrito, se inscreve aí no canal. Falou, fui e tchau.